26 de abril, domingo, a partir do meio-dia, primeira edição do projeto Flash Bosque Maia. Uma mega festa ao ar livre, com vários DJs tocando ao vivo. Venha relembrar conosco os anos 70, 80 e 90. Local: Bosque Maia, Avenida Paulo Fazini, Centro de Guarulhos. Realização: DJ Marcelo Bagua. Apoio: Prefeitura Municipal de Guarulhos.